noite de lançamento da grade oficial do Festival de Verão Salvador 2013. Estou aqui com o Lincoln Senna, da Duas Medidas, o líder da Duas Medidas, vai abrir a noite de sexta-feira na Passarela do Ritmo. E aí, me conta o que é que você vai levar para o festival. Ah, pra gente é uma alegria estar participando de um evento dessa magnitude, né? Dessa grandiosidade. Então a gente vai estar levando pro palco do festival nesse dia tudo aquilo que a gente vem construindo nesses 4 anos de histórias, né? Muita música autoral, muito sucesso nacional também da rapaziada. Pode esperar muita festa e o bicho vai pegar. Pensando em algum convidado, alguém especial, alguma parceria de algum amigo, alguém assim? A gente sempre tem uma carta na manga, que ainda é surpresa. A gente prefere fazer a surpresa, porque sempre depende da agenda desses nossos amigos. Mas a gente pode dizer que vai ser um show muito diferente. É, a gente tem o nosso jargão, que não é nem pior nem melhor, apenas diferente. Então, espere coisa irreverente que vem. E como é que vai ser o repertório desse show? Muita gente ainda não conhece a Duas Medidas, que é uma banda daqui de Salvador. Mas assim, o festival vai trazer gente do Brasil inteiro, né? Conta um pouquinho o que é a Duas Medidas, o ritmo que vocês fazem. Graças a Deus, vai ser um momento que a gente vai... O Festival de Verão vai ser um ponto de interseção de todos os nossos fãs. A gente faz muito show em Espírito Santo, Recife, e eu acho que vai ser um ponto que vai agregar todo mundo lá. Então, na verdade, quem for, que já conhece, vai gostar ainda mais, e quem não conhece, com fé em Deus, vai se apaixonar. E eu vou contar um segredo da Duas Medidas. Tá vendo esse gato? Ah. A banda é assim, ó. Assim, vocês vão amar. Na verdade, isso aí é mérito do rapaz do Photoshop, que é o que mais trabalha nessa banda. E a gente quer agradecer, na verdade, a todo mundo que vem aderindo ao movimento Duas Medidas. Acesse um pouco do que vai acontecer no festival no duasmedidas.com.br. É isso aí, agora convida a galera pro show na sexta-feira, abrindo o palco Passarela do Ritmo do festival. Convido todos vocês na sexta-feira do Festival de Verão. Falar uma coisa, ó, que quanto mais quente, melhor. E quando tem Duas Medidas, não é nem pior nem melhor, é apenas diferente. Na mistura do Festival de Verão.